Legal, estamos de volta com o programa Show do Esporte aqui na sua TV Rio. Hoje é 16 de agosto, eu quero começar o programa mandando um grande abraço ao meu amigo, companheiro aqui de trabalho da TV, meu amigo Cote Alvarenga, pela passagem do seu aniversário. E em nome do Cote, a parabenizar todas aquelas pessoas que hoje, nesse dia 16, estão trocando de idade. Parabéns, Cote, você continue sendo esse cara sensacional. Um abraço bem especial aí ao meu amigo Cote Alvarenga. Vou começar a falar então de Campeonato Brasileiro, que tem mais uma rodada nesse final de semana. O Cruzeiro joga amanhã, né? O Cruzeirão joga contra o Vitória no Mineirão e o Atlético joga no domingo contra o Internacional. Cruzeirão, né, perdeu ontem a oportunidade de continuar líder, né, Cleuto? Porque o Botafogo empatou num jogaço contra o Internacional, 3-3, e o Botafogo volta à liderança. É, Rogério, o time do Cruzeiro vem jogando bem, né? Jogou essas últimas três partidas muito bem. Mas o principal problema do Cruzeiro hoje é colocar a bola para a rede, né? A bola não entra. Tá faltando um matador. Tá faltando um verdadeiro matador, né? O Vinícius Araújo, que a gente tá botando muita esperança nele, não tá sendo feliz ainda nas conclusões, né? Você viu esse último jogo, o gol totalmente aberto, ele fez o mais difícil, chutou a trave, né? E o time dominando o jogo, errou pênalti. E o Souza não é uma besteira, a pior que jogador amador foi expulso, quer dizer. E o jogador a menos na casa do Grêmio realmente é difícil. Mas agora não adianta mais ficar pensando no que passou. É pensar no jogo de amanhã contra o Vitória, um jogo também muito difícil. E o treinador Marcelo vai ter que arrumar a solução lá para colocar, né? Já que vai ter três jogadores, né? O próprio Bruno, o Souza, que foi expulso, né? E o Everton Ribeiro, provavelmente cartão amarelo. Mas o Cruzeiro tem um grande plantel, tem um grande time. E bola para frente, porque é o Campeonato Brasileiro. Você tem que saber absorver rapidinho tanto as vitórias como as derrotas. E o Cruzeiro, Luiz, o Atlético, depois de vencer o Bahia, acabou aquele nhaca, aquela ressaca da Libertadores, Luiz? Eu acredito que sim, Rogério. Eu acho que o oba-oba passou, entendeu? Agora é encarar a realidade, porque senão a coisa vai ficar difícil. E o Cuca está preocupado pelo seguinte, porque não pode ficar oscilando, entendeu? Sobe, sai da zona de rebaixamento, desce. Isso aí mexe com o psicológico dos jogadores. Mas eu acredito que com essa vitória aí vai dar uma guinada e o Atlético vai permanecer agora no crescente. E pegar o Inter lá no Beira-Rio é complicado, né? Mas o Atlético tem lá no Rio Grande do Sul, melhor dizer. Olha só, o Atlético tem uma excelente equipe, entendeu? Eu acho que tem que voltar a atuar como estava atuando anteriormente e manter uma regularidade. Se isso acontecer, o Atlético vai sim brigar, entendeu, pelas primeiras posições. Legal. E por falar em Atlético, amanhã o Pirapora faz um amistoso na cidade do Galo contra o time do Atlético. Que categoria que é, Luiz? Como é que foi essa negociação para o jogo de amanhã? Nós estamos levando aí os garotos 9899, né? A pedido da direção do Atlético. E haja visto que o Atlético hoje, Rogério, só está pegando garotos, entendeu? Nessa faixa etária. Então não adianta você ficar fazendo amistosos com juniores. E nós sabemos que há uma dificuldade muito grande. O Atlético quer tempo, o Atlético quer jogadores jovens para poder ser aproveitado no elenco. E com isso, dentro da parceria que nós temos com o Atlético, nós estamos levando aí os garotos 9899 para que eles possam ter uma oportunidade ali junto ao elenco do Atlético. E é bom, né, Cleuto, esse tipo de amistoso? Em vez do Luiz, muitas vezes leva dois, três jogadores, você vai levar um time inteiro para ser visto. De repente o Luiz fala, pô, vou levar a Cleuto aqui, mas quem sobressai é um outro jogador, né? Então, é esse tipo de jogo, além da experiência, claro, você vai jogar na cidade do Galo, os meninos vão ver a estrutura que tem o Atlético. Além disso tudo, você vai mostrar um time inteiro, né, Cleuto? Eu quero realmente parabenizar o Luiz, eu sempre venho parabenizar o Luiz. Acho que o Pirapora precisa abraçar essa causa, né? A gente sabe que é um trabalho difícil, mas você foi muito feliz, Rogério. Você levar um time é uma coisa, você levar um jogador é outro. Até para o próprio jogador, essa faixa que ele falou, 9-9, 9-8, quer dizer, um jogador muito tímido, né? Chega sozinho, mas quando ele vai com o grupo, que ele já está participando daquela partida juntamente com todos os seus colegas, né? Ele tem mais possibilidade de sobressair. Eu tenho certeza, Luiz, que futuramente, né, pelo trabalho, pela sua dedicação, a gente sabe que o futebol é difícil mesmo. Hoje é o empresário realmente que manda. Mas com sua insistência, com seu trabalho, eu sei que um dia Deus vai te recompensar e você vai conseguir o seu grande objetivo. E quem vai ganhar com isso é Pirapora, que voltará com certeza ter um jogador. Porque aqui nós temos jogadores. Agora o pessoal precisa conscientizar, precisa ter responsabilidade. E você com seu trabalho, com essa seriedade que você sempre teve, eu tenho certeza que Pirapora brevemente
terá um craque no futebol brasileiro e, quem sabe, mundialmente. Com certeza, viu, Cleiton? Nós estamos até carente desse grande ídolo aqui em Pirapora. Você foi muito feliz nas suas colocações. E o time, né, Luiz, vai jogar contra o Pirapora e você antes já tinha levado jogadores para lá e também você colocou um jogador agora que assinou até contrato lá em Brasília. Fala um pouco desse trabalho. Foi uma surpresa muito grande para todos nós e eu acredito que até para a família também, né? O nome do jogador é Ícaro e é um jogador de muita responsabilidade. Esse jogador já era profissional aqui no cumprimento dos seus deveres. Uhum. Ele sempre foi muito dedicado, é um jogador que está há 2 anos e meio no nosso trabalho. E tivemos a felicidade, Rogério, no coletivo que ele estava fazendo, na equipe do Bandeirante da segunda divisão, a diretoria, alguns membros da diretoria do Brasil estavam presentes. Viram um jogador, deixaram o jogador atuar pelo Bandeirante para confirmar realmente a qualidade técnica, física do jogador. E esse jogador hoje tem um contrato de 3 anos com Brasília. É um jogador que vai disputar a Taça São Paulo, da categoria juniores, e tem um futuro promissor. Mas ele começou a sua profissionalização aqui em Pirapora, entendeu? Dedicando, se esforçando. É um jogador que já tinha alguma qualidade, nós trabalhamos alguns fundamentos, porque faltava aprimorar os fundamentos do futebol. E esse jogador tem uma qualidade muito grande e é uma esperança hoje, não só para mim, mas eu creio para todos que conhecem o Ícaro, de se tornar um grande jogador do futebol brasileiro. Legal. E você tinha levado alguns jogadores lá para a Cidade do Galo também, né? Inclusive, nós temos 3 jogadores lá na Cidade do Galo e espero que esses 3 jogadores estejam à disposição para atuar para nós, porque são jogadores de qualidade. Infelizmente... Jogar contra o Patrimônio é ruim, né? Aí fica difícil. Infelizmente, não são jogadores de Pirapora, são jogadores do nosso trabalho, mas são 2 de Goiás e 1 de Tocantins. Mas são fruto aqui do nosso trabalho. Vieram garotos jovens de 14 anos, vieram dos seus estados para fazer fundamentos em Pirapora, mostraram uma grande evolução, tem muita qualidade e estão hoje há 15 dias na Cidade do Galo. E você falou uma coisa bem, bem legal, né, Cleiton? Fundamento é tudo hoje no futebol, né? Fundamento é tudo, né? A gente estava comentando aqui off, Rogério, como eu falei, jogo do Cruzeiro, né? Você vê jogadores aí, igual o Souza, por exemplo, para a gente ser mais objetivo, 2 faltas que ele fez lá, né? Uma falta totalmente necessária, prejudicou o Cruzeiro. E depois o cara fica falando, eu errei, quer dizer, hoje o jogador não tem fundamento, realmente não tem condições. E o que a gente vê muito aí no futebol profissional é isso, muitos jogadores que não tiveram esse fundamento, como está tendo aqui com o Luiz Pereira. No futebol profissional hoje a gente vê realmente muito empresário bom, viu, que tem jogador aí que não tem a menor condição. E como nós havíamos anunciado aqui mesmo no programa Show do Esporte, a venda da camisa do Pirapora, a diretoria do Pirapora então iniciou um trabalho de venda dessa camisa e de uma publicidade ainda maior do que a gente falou aqui, que é a venda das camisas, não só nos locais, mas também com um novo trabalho que é a musa do Pirapora. E a Isabela, né, que foi fotografada aqui, eu quero mandar um grande abraço ao meu amigo Ivan Rodrigues, um grande trabalho desenvolvido pelo Ivan, né, e descobriu essa menina aí, muito bonita por sinal, e que agora vai estar aí para o mundo, né? O Diego, meu amigo Diego, vai trazer aí as imagens dessa menina. Como é que foi esse contato todo, Luiz? A Isabela já é uma amiga há muitos anos, né? E o Ivan, com o profissionalismo dele, ele viu na Isabel um grande potencial e prontamente já se tomou a iniciativa, né, de fazer esse ensaio fotográfico. E graças a Deus, Rogério, tem sido um grande sucesso, está repercutindo muito, não somente aqui na nossa região, mas muitas pessoas do Brasil e da Europa têm comentado, entendeu, sobre a Isabela, porque realmente é uma moça muito bonita, entendeu? E é patrimônio de Pirapora, patrimônio de passagem. E o Pirapora fica mais bonito, né, Cleiton? Ah, com certeza, né? Eu vou pedir até desculpa aqui à patroneira. Ô, Neuza, peraí que Cleiton tá falando alguma coisa aí, viu? Mas... beleza, né, Rogério? Foi feito para se mostrar, né? Com certeza. E tá aí os trajes dessa garota linda, maravilhosa, né? Como o Luiz falou, só vem engrandecer o Pirapora. É o que eu falo, Pirapora, moço, é privilégio em todos os sentidos, né? Atletas, né? Beleza natural dessa garota aí, quer dizer, mais uma vez, Luiz, parabéns pela sua iniciativa e parabenizar também, como você falou, Rogério, o Ivan pelo esse ensaio fotográfico, né? É o que eu falo, né? Até fotógrafo nós temos em Pirapora, né? Quer dizer, Pirapora é uma cidade, né? Exatamente, Luiz, Pirapora é uma cidade recheada em todos os aspectos. Com certeza absoluta, e a venda continua, né, Luiz? Olha, Rogério, foi uma surpresa, mas aquilo que nós fizemos em termos de marketing foi realmente um sucesso, porque
em poucos dias nós vendemos 90 camisas do Pirapora. Que legal. Já chegaram agora novas remessas, entendeu? E eu acredito que a venda vai aumentar, porque as pessoas estão abraçando e vestindo literalmente a camisa. Você sai nas ruas, você vê já o pessoal vestindo a camisa do Pirapora. Verdade. Isso é que faltava, e nós buscamos isso durante muitos anos, entendeu? E a as camisa é bonita, né? Não, a camisa é muito bonita, um material de primeira qualidade. E as pessoas estão realmente vestindo, saindo nas ruas e falando, ó, esse aqui é do nosso time, esse aqui é nosso, o Pirapora é nosso. Nós estamos representando uma cidade tão linda, maravilhosa, que nós amamos. Então vamos demonstrar isso, adquirindo a camisa, não é pelo valor, porque é um valor simbólico, de R$50. Haja visto que a camisa do Cruzeiro do Atlético custa R$198. 200, pô. É, hoje já chegou a 200, a do Flamengo R$230 uma camisa. Então é um preço simbólico, mas para que todo mundo possa realmente vestir a camisa do Pirapora. Nós temos hoje em Pirapora lembrança que nós não tínhamos antes, uma camisa do Pirapora Futebol Clube. Legal, e esse ensaio foi feito no estádio comercial, o que deixou ainda mais natural e mais bonito. É o que a gente tem no momento, né, Cleiton? É, tem que ser lá mesmo, né, porque já está falando de futebol. Mais do que certo, mais do que maravilhosa essa ideia aí de Luiz, de levar para o comercial e prestigiar aquilo que sempre foi nosso, que é o Comercial Futebol Clube. Com certeza. Um abraço aí à Isabela e também ao Ivan, pelo trabalho desenvolvido. E aí nas redes sociais, quem quiser acessar, pode acessar as redes sociais, você vai ver aí esse ensaio que foi desenvolvido pelo meu amigo Ivan Rodrigues. Eu vou um rápido intervalo e volto com o Campeonato Amador. Sai daí, né? Falando muito mais desse amistoso entre Pirapora e o time do Atlético amanhã em Belo Horizonte.